Paulo, né, mano? Não precisa falar mais nada. Ele só queria adicionar que aqui é a mesma coisa, quando você fala com empresas, para eles não basta que tem um valor de trabalho social, né? Eles também querem alguma outra coisa, então é a mesma coisa. E eles, a ideia deles no momento é de falar com a empresa para oferecer um coaching, né? De dar, passar as informações que eles ganharam durante os anos da sabedoria de como você pode aprender ou melhorar o aprendizagem. A imagem e semelhança do homem, sabemos que fomos criadas companheiras aptas, assim que o Senhor Deus nos trouxe. Inferioridade feminina é coisa do passado. Ficção não se deve prevalecer na mente. Dialetos diferentes. Supremacia masculina acabará com o decorrer do tempo. Não sei que sejam aqueles que as levem pra longe. Não querem ignorar. Leis severas não vão adiantar. Mano. Aê! Esse é o canto que te envolve. Que desafia porque não é na beira da festa. A lavadeira, esse é o canto que te envolve. Que desafia porque não é na beira da festa. A lavadeira. A o quê? As lavadeiras. As lavadeiras. As lavadeiras. Uou, vai pra chegar não. Se é pra rimar, rimei, se é pra chapar, chapei, se é pra pirar, pirei, então tirar uma onda. Aqui na Alemanha tá ligado que é nós, então que ouça, Alice Dick é a voz. Quem gosta de rap, diga ho, ho. Quem gosta de rap, diga ho, ho. Alemanha, Brasil, é só o show, show. É desse jeito, no batuque, no pandeiro eu vou. Se é pra pirar, pirei, se é pra rimar, rimei, se é pra chapar, chapei, que se eu sei, tirando uma onda, aqui em Berlim. E o importante é estar aqui pra divertir com matéria, rima, no paradina, tão que mão pra cima, só virar o pano e as minas. É desse jeito pra chegar, ideia pra trocar, família causa peso, favela até morrer. Tua favela e tá no ar. Vários manos, um break grafite chegando. Microfone e um par de MK. Pra quem pensou que acabou, se enganou. Se eu parei na batida, foi pra poder voltar no flow. Quando o DJ riscou, eu riscarei. Original está ali no baile, onde der pra ser. Favela é ria, pessoa, polêmica, causador. A troca de SP também habita o terror. Vizinho da alegria, ZL, periferia. Tempo
Ok. Oi. Os camaradas do tio não. E esse é o outro? Esse não. Esse é o outro? Não. Essa batida não lembra da música do Paris Falcão. Filma você? É, pra aparecer todo mundo. Então dá um salve aí, Milo. Salve! Nossa. Oxi, você tá maluco? Poxa. O pessoal do Brasil é tipo como? Tipo como, menor? Alice, manda um salve. É? Salve, salve, salve. Salve. Isso. Quem que é aquela galera? O Apolo Loló. Com certeza, eu tô com voz. Eu sou muito feliz. É, ele tá muito feliz. Imagina esse gordinho dançando, cara. Metrô de Berlim. Ele não conhece o Natal. Ligado na comédia, e o MC Nicolás, e o DJ Cuscuz, tá tudo bem, desse jeito, sentindo zona sul, zona leste, oeste, norte, eu nem sei, o importante é tirar o homem, até imito gay, mas tudo bem, se que é pra causar, vamos, sua moda, aham, aham, okay, wir sind jetzt live Yorkstraße in der BVG. So läuft das heute bei unserer Nacht in Berlin, ja. Sao Paulo, das ist eine Liebe. Wir machen immer weiter und verteilen hier die Hiebe. Also Leute, du redest über Freude, aber ich mache immer weiter und bekomme diese Schäume. Vor deinem Mund, denn das ist diese Freestyle-Crew. Wir haben das Boden in die Sonne gezogen. Ich habe keine Verlust, nein, ich rette mich. Vielleicht nennst du mich schrecklich, vielleicht zu krass, aber ich führe diesen Bass. Não sabe, mas é um sonho pra mim. Conexão Alemanha, São Paulo, Brasil, Berlim. Uma história sem fim, que ia começar assim. Com respeito e amizade, um pé de arruda e alecrim. Fui conquistado com muito trabalho, mas me arriscando, mano, às vezes eu falho. E tenho uma vontade de chorar do caralho, mas atalho nessa vida, já me derrubou vários. Sigo nessa vida agora aqui no meu flow. Tá ligado que tem que ser assim. Aqui é o Joe, então o bicho pega, tá ligado, na moral, até amanhã. Na palma da mão, todo mundo vai! Comida agora brasileira, feita pela nossa amiga Bruna.
Maravilhoso. Com as suas ajudantes ali do Masterchef, especial São Paulo Berlim. Importado. É isso aí. Já, vamos. A papa. Ah, eu sou da Isa. A papa. Já. Ok. Bom apetito. Bom apetito. Bom apetite! Obrigado! Saúde! De zona equatorial? Salute! Salute! De sol el año entero. Dá um salve para o vídeo. Oi! Nossa Masterchef! Kátia! Como é que era o nosso refrão? Gente. Das Papa tut zu klein, die Fassaden sind schon echt der neue Ozeangrund. Die Kunst ist im Ozeangrund, die Welt ist nie gefällt, wie sind sie wieder Konterbonsen? Eine Idee, tanzen im Raum und singen.
sem biquíni, faz tempo que eu sem biquíni, já tive mais feliz, então vai reclamar de quê? Pra quê? Pra quê? Não tem o que ama, mas também o que tem, sabe bem, por favor, o calor, o calor não espanja, mas eu não posso ter o melhor e pior. Aí, Camal, se liga o que tá tocando aqui em Berlim. Esse é pra você, o merecer. Você que corre atrás, se sente você que faz valer a intenção. A missão pra você. Pra você, tchururuta. Essa é pra você que escutava, prestava atenção. Em casa sempre estudava, sempre pegava a lição. Seu pai ajudava, que não era mais que obrigação. Sua mãe tinha orgulho de ter um filho tão esperto. Tá certo. Com bolsa de 100% e cursinho particular, ô louco. Passou no curso que queria na primeira lista. O que era mais difícil do que parecia. Entra com um território que desconhecia. Diploma na rua e uma prefeita. Virou especialista no estado de amostra. Aí, DJ, manda um salve pro Camal. Esse vídeo vai pra ele. Manda um salve pro Camal que esse vídeo vai pra ele. É, Camal, pra você. Essa é pra você, o merecer. Você que corre atrás, você sempre é você que faz valer. E recebe o dinheiro. É um depósito, é igual o tipo de ofício. Todas as bicicletas têm um numerinho. Não, aqui. 17. Ok, a 17 está anotado. É, Juan pegou a bicicleta 17, pagou os 20 euros. Ele usa tudo o que ele quiser. Quando ele não quiser mais, trai aqui. Recebe de volta. Receba o dinheiro de volta. Muito legal. Alle, die hier arbeiten, arbeiten ehrenamtlich. Also ich natürlich zum Teil auf Arbeitszeit, aber ansonsten Volvo zum Beispiel, der Kollege, wir machen das alles ehrenamtlich immer in der Freizeit. As pessoas que ajudam ao Tilma, elas trabalham de forma honorária, elas não recebem dinheiro nos momentos que eles têm livres. Eles voluntário, isso. Eles vêm e apoiam no projeto. Uma parte do trabalho de Tilma é para a Gangway, mas tem também muito tempo invertido privado para poder chegar fazer, a, dar conta, né? Isso. O começo, como falei, o começo foi em novembro e até o momento tem mais ou menos umas 60 bicicletas que eles repararam e estão funcionando agora. Andando por aí. Está andando por aí. Aber wir schaffen natürlich nicht allen Flüchtlingen was zu geben, aber wir haben ja 8 Flüchtlingsunterkünfte, also mit weit über 3.000, 4.000 Flüchtlinge. Und da ist ja jeder Unterkunft, die wir beliefern oder mit denen wir zusammenarbeiten, das ist eine Warteliste von 40, 50 Leuten. É um projeto muito bom, mas a verdade é que a gente não chega a cobrir as necessidades, porque ele falou que tem contato com 7, 8 lugares de refugiados. São quantas pessoas que não é mais ou menos mais de 3 mil meninos e meninas. Não dá. Não é possível. Né? Não é possível chegar a todo mundo. Não. Não, todos os lugares já têm listas de espera. When I step up in the place, say yo, I step correct. You all in check, I got that leg knock shit that make you break your neck. You all in check, and you know we come through to wreck the discotheque. I got you all in check, throw your hands up in the air, don't ever disrespect. I got you all in check, bust the rhymes up in the place, shoot in need. Yes, I got threat, and that's word on my feet. I'm guaranteed to give you what you need.
this sound and a dibby dibby sound. This are the wickedest sound and gargan in town. So follow me now. Sabe o mestre Ferrugem, mestre Galo Preto, Zé Galo Rolete. Dona Salma do Fogo, mestre Galo, quando chega é cacete. Tchau, tchau, vai! Joe Matéria Rima, estamos em Berlim, hoje é dia 13 de 9 de 2016. Você consegue fazer assim rápido um improviso, curtinho aí para a apresentação? Tem, mas deixa eu pensar em uma coisa bem legal. Sobre Berlim, a chegada de então, você. Então, é isso mesmo. Criados pela história, eu sei, diferentes realidades, conceito de rua... Não, vou mudar, que aí fica melhor. Faz de novo, 3, 2, 1. Criados pela história, eu sei, Joe Matéria Rima, Anal e Gangway, Brasil, Alemanha, São Paulo, Berlim, diferentes realidades, mas não tão diferentes assim, quebra de muro, preconceito, hipocrisia, pensamentos alinhados a favor da maioria, direito e esquerdo não existe pra nós, os lados opostos atraem a nossa voz. Eu sei que errar é mano que não sabe. E um bom rap é mano sabotagem. A caminhada é desloca de viagem. Os favelados é que tá na desvantagem. A esperança é que sabe da verdade. O causa P que nem Hunter tem maloqueiragem. E o causa P que nem Hunter tem maloqueiragem. E o causa P que nem Hunter. O sentimento é o que vale no movimento. De muitas vezes tu aplaudir o nosso talento. Mas gosta de quem gosta de nós. Quem não gosta já não esquenta nem o tormento. Não vou citar quem, mas sei que tem uns MC nojento. É desse jeito, maloqueiro eu sou do gueto. No sofrimento que vem de baixo não me atinge. Então senta aqui no formigueiro. Ligeiro consta manduá. Porque na hora de enquadrar nós levanta a mão pro ar. Esculacho diferente de causa polêmica. Os parça, boa ideia abraça. Tem que tá pior e não chapa só nas cachaça. Pensa que não zoa, toma tudão e não amor. O te falou, nós escutou, o rap soa. Maloqueiragem é nossa cara e não enjoa. Na boca me sobe e desce na gangorra. O Brasil 3, 2. Uma boa tarde, meu nome é Fernando, vulgo RV. Estamos aqui hoje em Berlim, trocando uma ideia, na Alemanha, através de um intercâmbio que a gente participa da Nau Cirandas. E é uma satisfação enorme a gente estar aqui participando, não só eu, como um time de artistas que está presente aqui hoje, né? O Eduardo Xirox, grafiteiro. O Rato, enfim, né? A molecada nova também que está participando desse projeto, a Karen, os meninos também do Matéria Rima, Carol, a Bruna. E, pô, é muito gratificante a gente estar aqui em Berlim para trocar essa ideia e conhecer novas culturas, né? Fazer novas amizades e participar de um intercâmbio que, na verdade, é um sonho a gente sair
da periferia. Quem gosta de rap, diga ho! Pro outro lado do mundo. Quem gosta de rap, diga ho! Quem gosta de rap, diga ho! Na balada com os mano em Berlim, aqui estou, ó. É desse jeito, satisfação, Brasil e Alemanha. Chegando na manhã, pedindo licença pra chegar. A nossa cara brincar. Matéria rima, e Karen, certo? Karen Dias, e todos nós presentes nessa tarde maravilhosa de domingo. Hoje é dia de eleição, lá no Brasil. Muitos políticos que não convêm ao nosso país. Alemanha, primeiro mundo, sou vagabundo, é desse jeito, mas não estamos no submundo. Hip hop nacional, internacional, ideia pra trocar, então que joga a mão, pode de novo, ó. Quem gosta de rap, diga ho! Quem gosta de rap, diga ho! Quem gosta de rap, diga ho! DJ Cusco, favela é o flow, vamos que vamos! Satisfação, licença, muita energia, muita felicidade, família! Não vou fazer pela metade, é tarde. Sabotagem, essa é a vantagem. Aí rap é de fato, grita e diz. Two bad mice.
faço a minha cara e cada um faz, a sua. Guerreiro, vamos em frente que a luta continua. Alice de só. O pre. Uou. Essa é uma conexão Brasil e Alemanha. Alemanha, Brasil. Moro Joe, vamos que vamos, tamo chegando. Rap nacional, mil grau, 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 grau. Ah, ah, okay, yo. Yeah. Du bist verwirrt, stellst dir auf einmal tausend Fragen. Warte, mein Freund, du findest die ganzen Antworten auf den Straßen. Ja, Mann, der Junge weiß denn, ich bin sehr viel rumgereist. Guck mal, wie ich die Boots erreich. Drop Dynamic ist Nummer 1. Überall für mich geschoben, wenn du willst, checkst im Internet. Ich bin immer weg, Sampa, New York, Berlin, zeig ich, was in mich steckt. Rap und ich ist wie eine Paartherapie. Adrenalin, das ist Hip-Hop, Straßenpoesie. Ich lauf durch die Straße, kein Zeitdruck, keine Hektik. Siehst du uns am Pauline, der irgendwie gestresst ist? Stress nicht, die Neuköllner Kinder fluchen schon. Noch Bastardhuren so gehören noch zum guten Ton. Latinos sind cool drauf, doch unterschätzen nicht ihre Höflichkeit. Dein Schritt in der falschen Gegend könnte für dich tödlich sein. Oha, übertreib! Chillen im Studio mit Hauser P. Genieß hier meine letzten Tage, bevor ich wieder nach Hause flieg. Da onde nasce a cultura de rua. Vem do brilho da noite, vem do brilho da lua. Eu faço a minha cara e cada um faz a sua. Guerreiro, vamos em frente que a luta continua na rua. Ja, man, genau, wir genießen die Tage. Ein Wolfsrudel zieht durch die Straße. Leben ist aus, das ist Realität. Halten zusammen und gehen unsere Mais, quem desacreditou desde o tempo do morto. 20 anos se passou, mas meu rap não mudou. Estamos vivo, Joe, e a qualidade melhorou. Grafiteiros e skatistas, o ar puro é pé na lixa. E é na rua que nós faz fumaça. Tô em house, isso é na praça. Ligeiro, só me embaça, eu não tô de graça. Tem que ser louco, a rua é pura, louco é pouco. Minha cultura, city é bicho soco. Hast du Zeit? Ja, Bock? Ja, okay, wir gehen dahin, wo die Kinder von São Paulo ihre Runden drehen. Bleib still, warum? Ich bin noch am Staunen. Hier sind tausend schöne Sachen, die mir grad den Atem rauben. Guck mal die Tauben, guck mal die Häuser, guck mal die Vögel, die es bei uns nicht gibt. Vögel gibt es auch bei uns. Ich mein den Vogel, der da fliegt. Die Sonne ist hier immer dein Begleiter, so wie gerade auch. Gerade raus, wir bomben die Schriftzüge an jedes Haus. Da onde nasce a cultura de rua. Vem do brilho da noite, vem do brilho da lua. Eu faço a minha cara e cada um faz a sua. Guerreiro, vamos em frente. Que a luta continua na rua. Ja, man, genau, wir genießen die Tage. Ein Wolfsrudel zieht durch die Straße. Leben ist aus, das ist Realität. Halten zusammen und gehen unseren Weg. Weil wir an Tracks fallen, die dir danach den Arsch verdrehen. Bitten die Bars kommen, dass klare Leute uns auch hier verstehen. Wenn wir uns verstehen, wenn wir weiter sehen. Als nur den eigenen Teller ran, wenn wir durch die Straßen ziehen. Am Abheben, durchdrehen und fliegen in Brasilien. Mit Raps als unserem Ticket, das könnt ihr checken. Und dann Liebende, wir verschicken elektronisch gereimte Grußkarten an euch. Das gibt es nicht in euch. Da onde nasce a cultura de rua. Vem do brilho da noite, vem do brilho da lua. Eu faço a minha cara e cada um faz a sua. Guerreiro, vamos em frente que a luta continua na rua. Ja, man, genau, wir genießen die Tage. Ein Wolfsrudel zieht durch die Straße. Leben ist aus, das ist Realität. Halten zusammen und gehen unseren Weg. Da onde nasce a cultura de rua. Vem do brilho da noite, vem do brilho da lua. Eu faço a minha cara e cada um faz a sua. Guerreiro, vamos em frente que a luta continua na rua. Ja, man, genau, wir genießen die Tage. Ein Wolfsrudel zieht durch die Straße. Leben ist aus, das ist Realität. Halten zusammen und gehen unseren Weg. Salve, Satisfação Inácio, Kátia Maia, Júlio, Guiné, o CDC VIP, morou mano, da máfia gangue de rua, o beat é do Said, marginalaria, causa P, cultura de rua, a cada um faz a sua, paz, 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 paz.